Mais Mionzinho, um mais episódio! Mion, pau, pau, pau! É, tem que ter, né? É, os Eu, títulos, eu vi né? o programa do Mion com o Mionzinho quando tava na. Aliás, tem o Mionzinho ainda? Não, acredita. Oh. Mion foi pra Globo e largou o Mionzinho, a ver navios. Deve ter acontecido alguma coisa, não né? é possível que eles não quiseram cara, o Mionzinho. A vida do cara é literalmente ser uma cópia do Mion, e o Mion largou. Isso era ele, bizarro, mano. né, cara? Sim. Isso era muito foda, cara. Como é que tu explica isso pra alguém? Era tipo, era o Dr. Evil e o Minimin, mano. O. O cara tá em cima aí, ó, na estação de trem aí. Quem que é esse Dr. Evil e o Minim Não peguei a Caralho, cara, nunca vi o Powers, mano? Ah! Claro. Pô, com certeza. É, cara. Tá, mas quem que é o Dr. Evil da parada? Com certeza o Mion, né? E aí o Mionzinho. <laughs> o <Mini -Me>. Ah! de <laughs> Caralho, eu esqueci que ele tinha uma cópia, Que é só cópia, uma cópia <laughs> dele, cara. Nossa, o namorado Austin Power é genial, velho. Puta que pariu. Tem que rever depois. Tem... Nossa, tem vários caralho. filmes do Austin Power, Mas aquele do membro de ouro... Oram... <laughs> que isso? Oh, meu <laughs> Deus. Ele <te> ignorou, <laughs> caralho. Quase foi atropelado. Ficou com um de vida. <laughs> mano... Que ridículo! Que ridículo! Que ridículo! Eu pensei, não, passou um lado, não vai vir outro, nem foder. <laughs> Eu tipo passei correndo em choque. Caralho. Cara, e o pior, tu metralhou Nossa. o cara e não perdeu nada <laughs> de vida. Enquanto tinha um cara te metralhando do lado, cara. Ai, meu Pô, Deus. eu não esperava isso, mano. Caralho, esses esse trabalhos do Faustão tão tenso, hein? Caralho. Nossa, ô, mas eu não lembrava do é mini-mim do Dr. Evil, mano. Um minimezinho. Cara, Nossa, o, mini, era o Mionzinho, cara... Cara, eu não sei se eu ia aceitar trabalhar desse jeito. Será? Só pra estar na TV? Que eu ia Nossa. aceitar ser, tipo, a cópia de um cara? Cara, é, eu acho que o Mion deveria seguir, tipo, a vida dele com o Mionzinho do lado. É, e, tipo, eles falando e ele agindo, assim, como se estivesse falando junto, tá ligado? Como se fosse uma sombra. <laughs> Imagina, ele tá, no, ele tá na casa dele, tipo, um escuro completo, assim, só tá ó, a luz da televisão, assim, uma TV de 80 polegadas que ele comprou. Não tem nada na casa, só uma TV de 80 polegadas, passando o caldeirão do Mion aí, não sei qual é o programa. <laughs> e ele assistindo, assim, imitando Sim. os movimentos do Mion na televisão, cara. <laughs> Nossa, pior que deve ser assim pra caralho, mano. Porque caralho. é o que ele nasceu, o Mionzinho. É, O que, ele, ele nasceu é, que, sendo que o Mionzinho, Mionzinho vai fazer, cara? Não tem, tem outra coisa que o cara possa fazer. Desse e sabe que outro cara que é, que é intrigante, o, o futuro dele? Aquele cara que fazia o último programa do mundo junto com o... Ah, o do... Tô lembrando o nome de todo mundo. O... o... Não tô lembrando nada, mano. Não nome <laughs> de ninguém. Mas é, tinha esse <laughs> o... O programa da MTV que era o último programa do Sim, mundo. Sim, mas é, assim. é aquele cara lá, o, era tipo coronel, era... Não era coronel, era... É, de, Andura, de Honduras? É... De, sei lá, de algum lugar assim, cara. Não lembro agora. Capitão, sei lá, hum, príncipe, príncipe, Príncipe de Honduras, de Honduras eu acho que era Príncipe de Honduras. Podia é. ser algum negócio assim. E era com o, como é que é o nome dele, cara? O Daniel Furlan. Daniel Furlan, Sim. isso aí. E, e, aí tipo tinha esse personagem, que era esse cara aleatório aí, ele aparecia normalmente fazer alguma imbecilidade, tipo lá, dar uma voadora no Daniel, <laughs> aparecia vestido de galinha, dava um mortal, fazendo Nossa, um negócio random assim. era foda. Tipo, ele não aparecia toda hora, tá ligado? O Daniel era o cara que tava toda hora Sim. na câmera. Ele era o secundário pra caralho, assim. Ele é, é basicamente o meuzinho. Eu, um, eu senti uma vibe dele que ele participava da produção, aí ele entrava com então, essas participações. E aí, que aconteceu, né? Ele é o criador do Irmão Sim. do Jorel. Pô, isso daí é incrível, né, cara? Que é uma loucura. Eu acho isso muito foda, que é baseado na e vida dele, E outra coisa né? bizarra. O, o, o Irmão do Jorel, o personagem do Irmão do Jorel, é dublado... Por um dos desenhistas do programa, se não me engano. Ah. Porque ele ficava fazendo vozinha. Ah, e sim. E aí chamaram ele. Que parece do do Fred Mercury prateado. É. Será que é ele mesmo que faz? O quê? O, A voz do, voz do Jorel? É. A voz do, é o dublador que faz? Não, mas é, é é ele mesmo, o criador, será? Que dubla? Não, acabei de falar, o desenhista. É, um dos desenhistas lá. É um dos caras randões, que... ele trabalhava lá. Ele é que formidando. eu achei que ele era um desenhista também. Esse cara. Mas não, os pais são é só criadores. Talvez, talvez ele seja desenhista também. O, o... É possível, né? Ele tem uma carinha de mano, desenhista Mano, eu peguei todo. o irmão do Jorel quando saiu, velho. Que pai, isso? Você pegou o irmão do Jorel? É, quando ele saiu. Ele saiu, pegou e deu <laughs> porrada nele. Te pego sentei, na saída. Sentei, sentei ele na porrada. Não, mas o. No mano, Cartoon tá Network. que outra ilha de novo, agora que eu me liguei, cara. Essa é a vida. Essa é a vida de Nicoberic. O que, que aconteceu aí, vai, que mano? deu errado na missão, que eu não lembro mais? Tu tomou um monte de tiro e foi atropelado depois por um trem. Ah, é verdade, Lembrei. Lembrei vividamente. Ah, e se tu passar retão aí pago? agora? Vai vir polícia. Não, não, não. Vai vir polícia. Ah. Tá. Não, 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 não passa então, não passa então. Passa do jeito que Será que, que eu pago ou eu, eu passo. Ah, vou não. passar do jeito. Pagar foda. jamais. Pagar jamais. Você acha? Foda-se foda as mais. leis. Pagar o governo, tá de sacanagem? Ah, maluco. Ah, não. Meu Deus. Caralho, o governo É a segunda vez que trava nesse vídeo? Não, que? Recém começamos. o jogo só fechou. <laughs> Voltando. Fala rapaziada. Então gente, começando a série de GTA Ai, 4 aqui, aqui. Nossa cara, dedos cruzados, rapaziada, dedos cruzados. É. Então gente, o jogo só fechou sozinho. É. Não foi o bug normal dele dar alt tab sozinho. Eu achei que tinha Bom, sido bug. Você, você tem, tem proteção? proteção? Será que é. Mano, onde é que tá? Ah, é essa tá? mesmo, é essa mesmo. Tá, tá. Nossa, mas se devolveu de casa. Nossa, cara. e você sabe o que aconteceu? Perdi a Michelle. Perdi mesmo. Tive a esperança de salvar antes dela. Deixa eu ligar pra minha Baby Girl! Cara, tu perdeu a Michelle, tu perdeu a missão, tu perdeu o tudo. Muito foda, o PC, cara. Perdi perdi a dignidade. Será que ela quer sair? Quer sair? Puta. Por... Eu tô fula da vida. Porra, Michelle. Já era, Deus. mano. Não, sério. Primeira vez. Bate é. a moto com ela. Depois deixa ela no vácuo, cara. Primeira Caraca. vez bate a moto com ela. Primeira vez. Bate o carro dela, é. quase estoura o carro dela. Faz a polícia ir atrás de vocês. Sim. Perde a polícia, vai no boliche, é um merda. Sim. Devolve ela do encontro. Eu, Segundo eu briguei encontro. E com o cara também. Bate com a moto. Terceiro <laughs> encontro. Não acontece não rola. porque tu não vai buscar deixa ela. Você o esperando. Caralho, é isso, né, tá cara. um fodido, hein. Cara, eu tô procurando esse easter egg aqui. Que com certeza tá escrito DJ. É, é, é. Ali ó, cadê? Tá ali na direita, é que tá na, tá na vertical, ó. Tá escrito ali em cima do cloud, bem em cima do cloud, lá embaixo. Aí mesmo, ó. Carl. É ao. verdade, Carl. Caralho, esse ele estragou, Ninguém vai conseguir ler mais. Remember, Tommy. Uh, Tom Shit! Olha, O começo do vai ser galera shit. deve ter ficado comentando muito isso quando a gente olhou essa pichação aí. Devem ter nossa, dito, nossa, totalmente. como é que eles não viram o Como eles Tommy? não viram o Tommy. Mano, pior que isso daqui, velho, eu lembro de vídeos gravados, tipo, na câmera, assim, com, com, com a TV fudida, câmera fodida mostrando esses easter eggs. Foi, tipo, os primeiros que acharam desse jogo. Foda-se, vamos lá! Também, é Pudera, se a pessoa que nem morreram? olhasse a pichação na parede. Talvez, né? Pode ser que sim, pode ser que não, é isso a questão. Porque tá escrito RIP... RIP... Calma, gente, tô atrás de easter eggs. <laughs> o cara cracha o jogo e desiste da missão pra atrás de easter eggs, dando tiro numa Eu criança. Eu preciso achar, achar easter eggs. Nossa! Imagina tira nas três cabeças de criança e abre a parede. <laughs> Aí surgem NPCs crianças. <laughs> Sai na rua e começa a aparecer. Mano, tinha que ter esse Easter egg velho. Um Easter egg muito difícil de fazer, impossível para pôr NPC crianças. Mano, a rua tá vazia de novo, hein? Ah não, já tá, já tá entupindo ele de novo. Tá lá. Tá. Ai, gente, é isso aí. Esqueci até o que a gente tava falando. A gente tava mantendo ali um assunto, mas ele foi perdido completamente lá durante o ocorrido. Não acredito que crashou, mano. Esse PC aqui tá pedindo socorro. Socorro! Acabou de falar. É o PC do direito. Porra, rapaziada, que merda, hein? Caralho, o que a gente tá falando, mano? Fudeu, não tem como lembrar, cara. Ah, era sobre o irmão do Jorel. Ah, é verdade. Ah, é, o papo tinha acabado ali mesmo. É verdade. O. É isso mano, aí. eu tinha. É, eu, falei que eu tinha visto num Cartoon que ele. O, quando o, jo, o irmão do Jorel começou, aí tinha entrevista com ele falando que é baseado na vida dele, já viu isso? Ah, isso aí eu não vi, não. Ele falou que é baseado na vida dele e que não, ninguém que sabia o nome não, dele. As pessoas Caralho. só sabiam do irmão dele. Aí falava, ah, você é o irmão do, do Fulano? Você é o irmão do Fulano? Caralho, se liga. Ele cresceu pra em 2012 ele ser chamado de o. O, cara... o parceiro do Daniel Furlan, o é, cara que aparece junto com o Daniel Furlan, Ou é não isso, sabe o nome dele? Ou é o cara do irmão do Jorel Qual que é o nome desse cara, mano? <laughs> ah, caralho, mano, deve ser alguma coisa de universo, tá ligado? Que desde criança o cara é um nossa... lendário secundário, mano. <laughs> desde criança não consegue lembrar o nome dele. Ele fez até um programa sobre isso e ainda assim não consegue lembrar o nome dele. Cara, isso daí é o universo, mano. O cara tem o um primeiro momento de principal da história dele e ninguém lembra e ninguém o nome, sabe dele. nome dele. É igual o protagonista do Irmão do Jorel. Qual que é o nome dele? Irmão do Jorel. Aí, ó, não tem. Mas o pior é que ele realmente não tem nome, né? É. Acho que é só Irmão do Jorel mesmo. Tipo, eles vão falar o nome dele, mas sempre é interrompido com o Irmão do Jorel. Pior que era maneiro Irmão Foda. do Jorel, mano. Eu vi um pouquinho. que eu cresci, né, rapaziada? Mas era zica. O começo que eu vi, eu achei foda. eu vi um pouquinho, mas não. Qual não foi eu eu muito pra praias. Não me prendeu não, mas dizem que é bom, assim. Ainda mais para um desenho feito aqui, dizem que ele é alto hum, um sim. patamar, hein? Pior que é, que é mesmo, O carro né? tá todo fudido, esse carro aí. que isso? Esse é o trânsito de Liberty City. Ah, fodeu. E agora, hein? Mano, e a polícia não vendo nada disso daí, olha isso daí, cara. Olha isso. Mano, os <laughs> tá tudo com as partes de trás estouradas, mesmo antes de tu bater, cara. Alguns. Aí deu bom. <laughs> e aí, craca o <laughs> Na jogo. Na frente agora da, bem da aí, polícia. É? Pensou, é um jeito do jogo evitar de eu ficar trapaceando. Trapaceando. Carro pica! Ah não! Não, não posso perder o carro, pica. Será é que tu vai perder o carro pica? Eu acho que vai passar no pedágio, ah, já era. Ai caralho. Dobra aí, dobra aí. O carro já tá Vai, peidando na farofa. Rapidão, já. rapidão. Parou, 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 parou! <laughs> aí Ai, eu ainda paguei a porra do pedágio. Que merda. Ai, que bosta! <laughs> Pegou por isso. Que merda, mano. <laughs> tá planeado, cara. Ai, meu Deus. Vai pagar o pedágio de novo. Eu paro e paro. Não, agora eu não vou pagar. Já tô sendo perseguido. <laughs> Qual é? Por que tem polícia no pedágio? Que país é esse? Que país é esse? Nossa, eu ouvi dizer que o caminho de Pelotas até Porto Alegre, que é 3 horas, vai ter ainda mais pedágios. Antes só tinha um, eu acho. Ixi. E já ouvi dizer que vão colocar mais, então imagina que não vão fazer com o resto do Brasil. Mano, aqui, aqui onde eu vivo, mano, tem um. As ruas do lado tá cheio de pedágio, mano. Porque. As ruas? As ruas. <laughs> não, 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 não. Não, eu falei. Pedágio do crime, mano. Ah, pode ser, né? Pode ser. Não, não, é que, é que eu moro perto da. Caralho, tá dirigindo Da mesmo. estrada mesmo, a estrada que vai para Santos. Aí, mano, porra, os caras adoram o pedágio. Virou pro lado pedágio. Pro, pro outro lado pedágio. E o pior é que deve ser meio caído. Cheio carinho, de hein? pedágio. Agora, agora imagine, pelotas até. Porto Alegre? É. Porra, é muito mais espaço, tá ligado? Tipo, para ter só um pedágio aqui. Tem um monte. Os caras aqui pesam a mão mesmo. Aqui tinha só um, mas aqui eles já. Vão, eu ouvi dizer que vai ser três, mas não sei, né? Foi um Uber hum. que me falou, não sei se eu confio <laughs> nele. Puxa, a Uzi. Ele tinha um House Preto. Não, ele era velho. Ele era estranho, cara. Ele tinha uns comentários assim que eu jurava. Tipo, o cara tava muito puto. O que foi meio incomodativo, assim, porque eu entrei no Uber dele e ele já começou. essas ruas são uma bosta, as ruas de buraco, que merda. Porra! Fiquei eu e aí, tipo, ah, não pode crer, é uma merda eu moro, mesmo, tá ligado? Aqui que Eu moro, filha da puta. O Pelotas é velho. uma bosta mesmo. É tipo, ai, a cidade é uma merda, mas também Oxi. ninguém fala nada. Ninguém faz nada, ninguém faz nada. Aí o que é isso? Aí eu me senti um pouco ofendido <laughs> que o cara tava Tô xingando falando da sua Pelotas. Ai, meu Deus. Mano, percebeu que eu vim do outro lado agora? Pois é, cara. Caralho. Então, pô, o cara faltou com respeito respeito ti, para ti, hein. Pois é. Porque, assim, ele, ele basicamente começou xingando pelotas e a situação de pelotas. Aí eu, beleza, tranquilo, suave, concordo. Mas ele tava muito puto já. Tipo, muito puto mesmo, assim. ele ficou Cara, ele ficou do caminho da minha casa até o shopping da cidade. Só reclamando. reclamando caraca, só reclamando, caraca. sem pausa. Sério mesmo. E, tipo, Ai, tu falava saco, alguma hein? coisa... Tu falava alguma coisa, tu tinha um espaço de um segundo pra falar, tipo... É, e ele já... Não, e outra coisa? Eu <laughs> não sei o quê. Tipo, o cara ficou sem pausa, assim. E eu pensei, ah, não, esse maluco deve muito ser, tipo, um um Ding direito dong. aí que tá puto salvo pelo <laughs> não mas eu, eu só falei ah, deve deve ser um direito que Sim. tá puto tá ligado aí cara chegando, deve perto, tá puto do, com o Lula. chegando perto do chegando perto do shopping ele porque meus os meus irmãos votaram Lula mas meu pai é bolsonaro deu uma briga lá e eu não vejo por que essa merda e todo mundo é igual essa bosta. Não sei cara, que. o cara mas... só realmente detestava tudo e todos, tá ligado? Ele não é nem de esquerda nem de direita. Cara, ele é um cara que desistiu da felicidade. Tu achou o Nando Moura pelotense, mano? Era o Nando Moura e ele ainda falou assim, ó. Uh, e eu vou ir pro Uruguai e vou vender ervas. Oh! Foda-se. Caralho, é isso. Cara. Era um velho que resolveu que ele ia. O cara ir pro Uruguai é indecifrável, mano. Ele é indecifrável. Exato, cara. Sério, é, não fazia o menor sentido. O maluco tinha tudo para voltar no Bolsonaro. Sim. Tudo, tudo. Tinha um pacote completo. Do nada o cara quer vender quer ervas vender. no Uruguai. <laughs> e, ficou... e a gente saiu do carro com ele falando: esse país é atrasado. <laughs> Meu Deus! Você Porque não pode parada, vender. Não, obrigado, obrigado. Caralho, falou isso? Sim, Porra, ele falou que, que o foda, Brasil mano. é atrasado porque não pode vender Comecei erva. Comecei não gostando, agora eu adoro esse cara. Mas que pode vender vodka e outras bebidas, então que, que é isso, cadê Caralho. a consistência? O cara só tava puto mesmo querendo desabafar. É. Nossa. Não, esse e final só ele é só lugar melhor esse e vender é erva, cara. Pensou aí no futuro ele lá no Uruguai vender no mundo? Um dia eu vou no Uruguai. <laughs> erva e falando. Tô andando de carro. E ele tá lá de Uber, das Uruguai. Sim, ele tá lá no Uruguai vendendo erva e falando: Nossa, sua foi é uma merda. <laughs> eu pra caralho. Nossa, queria mudar pro Brasil. <laughs> mas não dá pra vender. Sim. É isso, rapaziada, Carai, deixa o que like. Dedeiro, hein? Plot twist. Rapaziada, vai deixando seu like. E, Vitor, por que você não vai no Uruguai logo, mano? Aí do lado, compra Maria Joana. Não, gosto da língua. Não gosto da língua não, idioma fudido não, odeio, odeio espanhol Parece Odeio de Cara fala zoando, mano. É, Quero um bonito! Pior vai, que vai só português de Portugal. É realmente. Dia que eu pisar em Portugal. Realmente. Polícia que me segure. E percebe? O que que português e espanhol tem tem de parecer português de Portugal? Gays. Falou isso. <laughs> Life is complicated quando você é um dos maluco. Os pegados que tá atiram bem Pepe e os é sem. Achei isso absurdo. Vocês também não entendem que meu estilo e meus girados são cursos. Vou colar na tua terra porque eu só que tu, tem tudo Por um meio daqueles erro ela. Falando que lá tem mansão, tem gostosa, tem tudo de bom. do com uma tal de barbara com pegue melão. Nome de Liberty City, vocês vão sentir o meu libid brusco Já vou direto pro clube de strip, vejo o DJ Sandy, canto de olho Esse é meu sonho, American Dream, mas se esse irmão tiver mentindo Essa cidade vai ver o seu fim, vai sofrer pela fúria do, fúria do Kyo. Kyo Muito obrigado, Primo Niko. muito obrigado Por vir até aqui nos strip, está ficar fudido tá Ficar na merda, sem Lamborghini, sem coçada, sem nada, mas Hey Nico, it's é Roma let's go ballin' Aqui nos estates a vida é boa, né? uma bola. Termina o sofá e fudei com tuas costas E a máfia inteira atrás de mim Eu te obrigo a pôr fim Tudo porque sou um primo lixo Te tiro de casa pra jogar boliche Mallory, Michel, larga els, vai jogar, vamos ir no boliche Depois bo pro bar grupar, bar, vai pagar Uma cerveja gelada Porque teu primo Não tem grana, é um fudido e não paga